Alexandre Guerra, estou acompanhado aqui do Márcio Postman, da Fundação Perseu Abramo, presidente, da Ana Estela Haddad, coordenadora São Paulo Carinhosa. O objetivo aqui do nosso encontro é apresentar uma nova publicação, o Atlas da Exclusão Social no Brasil. O Atlas da Exclusão Social é uma ferramenta que pretende analisar e fazer um diagnóstico dos municípios brasileiros a partir do indicador sintético, composto de 7 outros indicadores: emprego, pobreza, escolaridade, violência, juventude. Todos esses indicadores compõem uma análise da questão socioeconômica do Brasil. Quem organiza o livro? O professor Márcio Postman, Rony Alde, Alexandre Guerra, que sou eu. Após essa breve apresentação, eu vou passar a palavra para o professor Márcio Postman e depois para a Ana Estela para uma breve explanação. Por favor, professor. Olá a todos, nosso abraço fraterno, solidário. Agradecer a presença, a atenção, a gentileza de estar aqui com a gente. É uma grande satisfação podermos estar aqui na nossa casa, na Cortês. Na data de hoje, final de tarde, início da noite, bem friozinho aqui em São Paulo. E sobretudo também com a Ana, que está junto a nós aqui, ela que vem dirigindo um programa interessante, pertinente, importante para a Prefeitura de São Paulo. Muito obrigado pela sua presença. Teve que arrumar um espaço na sua agenda para ler o livro também, então muito feliz aí com a sua contribuição. Como o Alexandre já destacou rapidamente, essa publicação está sendo feita 10 anos depois de uma primeira série que se foi constituída com o nome de Atlas da Exclusão Social no Brasil, realizada a partir dos anos 2002. Foram 5 livros, um primeiro livro que estabeleceu esse conjunto de indicadores sintéticos sobre a exclusão brasileira. Nós tivemos um segundo volume que tratou sobre a evolução da exclusão, olhando desde os anos 60, onde havia dados, e comparando com o ano de 2000. Fizemos um terceiro Atlas que analisou a situação dos ricos no Brasil, né? Foi possível perceber, por exemplo, que nós temos 20 mil famílias que concentram 4/5 do estoque de riqueza do nosso país. Um quarto livro foi sobre a exclusão no mundo, uma comparação da exclusão olhando os países, cerca de 200 países. E o quinto e último volume daquela primeira série tratou, então, de uma política de combate à exclusão social, que apresentou, então, um conjunto de possibilidades para que o Brasil pudesse seguir um caminho que hoje nós estamos tendo a possibilidade de vislumbrar, como o Brasil apresenta dados, né, que, de certa maneira, alteram a nossa trajetória de um país assentado sobre a desigualdade, sobre a exclusão, e hoje mostra ao mundo que é possível enfrentar a exclusão reduzindo pobreza, reduzindo desigualdade. Mas é claro que nós estamos muito longe ainda do país ideal. Nesta nova série, que também denomina-se Atlas da Exclusão Social, 10 anos depois, nós atualizamos esse conjunto de indicadores com base nas informações de 2010, do Censo Demográfico, e também com dados do Ministério da Saúde sobre homicídios. Esse conjunto de indicadores ele foi inicialmente constituído na experiência da administração da prefeita Marta Suplicy, quando foram introduzidos um conjunto de programas sociais. Naquela época, renda mínima, por exemplo, Bolsa Trabalho para jovens, enfim, havia um conjunto grande de programas, e naquele momento não havia muito recurso, isso em 2001, para atender a totalidade das pessoas vulneráveis que pressupunha ter acesso àquele conjunto de programas sociais. Então, foi feito um estudo nos distritos da cidade de São Paulo para identificar uma hierarquia dos distritos com maior exclusão até os distritos de menor exclusão, né? Quando a gente olha os indicadores gerais do município de São Paulo, são indicadores relativamente melhores do que grande parte dos municípios brasileiros. No entanto, quando a gente começa a olhar dentro do município de São Paulo, nos seus bairros, nos seus distritos, a gente percebe que aqui tem situações, ou tinha situações, comparáveis a países africanos, por exemplo, ou mesmo cidades
de grande exclusão no Nordeste brasileiro. Então, esse indicador foi pensado para estabelecer uma hierarquia dentro dos distritos do estado, do município de São Paulo, e aí orientou o conjunto de programas que foram estabelecidos naquela administração, como foi, por exemplo, a construção dos CEUs, os Centros de Educação Unificado, que estabeleceu quais lugares da cidade e assim por diante. Posteriormente, então, nós expandimos para o Brasil como um todo. Ele é um conjunto de indicadores que supera, a nosso modo de ver, outros indicadores como o Índice de Desenvolvimento Humano, que muitos já conhecem, não é? Outros índices de desigualdade juvenil, enfim, há uma proliferação de indicadores no Brasil, e esse, na verdade, conta um pouco a história do país, analisando a realidade a partir do município, né? Então, nós temos um conjunto muito grande de informações, são informações que, de certa maneira, tornam-se mais simples pela possibilidade de a gente ver no gráfico, né, no mapa, através das cores, as regiões de maior gravidade, no que significa a exclusão do ponto de vista da violência, da pobreza, do analfabetismo, da educação, né? Vamos perceber ainda que o Brasil tem uma concentração da exclusão no Norte e no Nordeste, mas ela é muito menor, essa exclusão, quando a gente compara com o Brasil do ano 2000. Né? Percebemos ainda que o Brasil continua tendo uma série de ilhas de inclusão social que encontram-se rodeadas por outros espaços, né, de maior exclusão. Portanto, essa publicação, a nosso modo de ver, é uma possibilidade de conhecer melhor o nosso país, né, do ponto de vista de um país continental. Ao mesmo tempo, ele é uma publicação que possivelmente ajudará aqueles que estão à frente das administrações municipais brasileiras, que têm que tomar decisões a respeito dos recursos que nem sempre são ilimitados, são recursos orçamentários, portanto, precisam ser muito bem gastos, e aonde gastar esse recurso é possível analisar através desse conjunto de informações que dá, inclusive, uma ordem hierárquica dos municípios, dos piores municípios do Brasil, dos melhores municípios brasileiros. E, ao mesmo tempo, essa publicação também, a nosso modo de ver, resulta de uma contribuição ao debate, né, a respeito da ideologia da desigualdade, ideologia da pobreza que ainda nós temos no Brasil, que faz muitas vezes se imaginar, não é, que os pobres, o problema da pobreza, da exclusão, é um problema dos próprios excluídos, dos pobres. E se ao tentar ajudar os pobres por programas de garantia de renda ou por estímulos à educação, não é, a uma participação maior, muitas vezes alguns segmentos do Brasil imaginam que essa é uma forma de que, bom, ajudar pobre não adianta, porque ele vai pegar o dinheiro, vai beber cachaça na rua. O livro mostra o contrário, que as políticas de inclusão social vêm dando resultado no Brasil, né, vêm rompendo uma herança secular de um país, né, que quando conseguia crescer, crescia acumulando renda. Né? Nós fomos, por exemplo, em 1980, a oitava economia do mundo, mas éramos, ao mesmo tempo, o terceiro país mais desigual do mundo. Né? Hoje, nós somos, depois de ter sido a 13ª economia no ano 2000, termos rebaixado de posição, hoje nós somos a 7ª economia do mundo e a nossa desigualdade é a 16ª do mundo. Né? Já melhoramos, mas ainda, obviamente, há muita coisa do que fazer. Né? É preciso, portanto, uma continuidade, um reposicionamento de políticas públicas. E o livro também conta um pouquinho as experiências dos municípios, que no Brasil, os municípios são protagonistas de experiências exitosas, né, no plano local, e que muitas vezes essas experiências se transformam em algo maior aplicado nos estados ou mesmo no plano federal. E a segunda contribuição também, do ponto de vista de análise, é perceber que o Brasil está diante da necessidade de uma agenda mais ampla dos direitos, sobretudo os direitos sociais, os direitos do homem, da mulher, né, direitos em relação à sociedade que nós estamos vivendo, que é uma sociedade cada vez mais assentada nas tecnologias de informação e comunicação, né, que a educação, que o trabalho imaterial se reverte cada vez mais no centro da sociedade. Então, o livro é essa contribuição. Nossa equipe que constituiu essas informações e análises há 10 anos atrás se manteve unida e permitiu produzir mais esta publicação. De tal forma que nós estamos muito felizes em poder oferecer para o público brasileiro, para gestores, estudiosos, não é? Os jovens que podem olhar o Brasil de outra maneira através dos mapas da exclusão social e ter uma ferramenta também para interferir na realidade. Muito obrigado por acompanharem essa nossa participação aqui. Muito obrigado.
Eu passo a palavra para a Estela Haddad. Por favor. Bem, muito boa noite a todos e todas. Queria começar cumprimentando ao nosso querido Márcio Postman, agradecer pelo convite, por estar aqui hoje, dizer da nossa admiração, minha e do prefeito, pelo Márcio Postman como pesquisador e como gestor. Ele mescla essas características de forma com muita excelência, né? Está à frente como presidente da Fundação Perseu Abramo, então eu queria estender esse cumprimento à nossa querida Bia Abramo, que está aqui hoje, que também muito nos honra representando aqui a tão querida e família Abramo, né? Queria cumprimentar os autores, cumprimentar, além do Márcio, o Alexandre, o Rony, e os demais autores, cumprimentar ao José Cortez, a editora Cortez, pela publicação, parabenizar pela publicação, a todos os presentes também. Cumprimentar a nossa querida secretária adjunta de Educação, que está aqui nos prestigiando com a sua presença também, a Joane, Ivaneide, tantas pessoas aí. E dizer que quando a gente recebeu a publicação, né, a gente vem buscando acompanhar quem se envolve na área da gestão, não tem como deixar de olhar para informações para poder tomar decisões na gestão, né? E muitas vezes o Brasil ele tem sido rico em produzir dados, a gente tem muitos bancos de dados, mas transformar dados em informações não é uma coisa simples nem automática, né? É preciso muito trabalho, é preciso análises aprofundadas, é preciso interpretar, e normalmente, dependendo disso, os autores da publicação, o Márcio Postman e os autores colocam que dependendo do óculos que você coloca para olhar para esses dados, você vai fazer uma diferente interpretação, né? Então, isso também é muito importante. Quem está olhando, quem está lendo esses dados e como está lendo esses dados, né? E como esses dados também são produzidos, são análises muito importantes para a gente olhar quando vai olhar para as informações que eles produzem e tomar decisões de gestão sobre eles, né? E eu venho pessoalmente de uma experiência de 9 anos na gestão federal, 7 anos, 2 no Ministério da Educação, 7 no Ministério da Saúde, e eu pude vivenciar na prática o quanto, quando a gente não tem informações, fica muito difícil formular, fica muito difícil tomar decisão, e você pode até fazer intuitivamente, mas é um tiro no escuro, né? A outra coisa é que depois que você formula e implementa uma ação, se você não tiver uma linha de base de informações para depois medir e monitorar o que vai acontecer a partir das medidas tomadas, você também não vai poder avaliar o quanto aquela política que você implementou foi eficaz ou atingiu seus objetivos, né? Então, essa é uma questão que tem um mérito enorme essa publicação, porque ela é base fundamental para pesquisadores e é base fundamental para quem faz gestão, né? E, sem dúvida nenhuma, ao ter uma série de 10 anos, a gente pode, de forma muito interessante, olhar e fazer análise sobre as políticas que foram implementadas nos últimos 10 anos e verificar como é que elas se repercutem nessas informações. E eu encontrei também uma identidade muito grande com esse material, porque nós, no município, desde o ano passado, a gente vem enfrentando, eu fui conversando com o prefeito, a gente resolveu que eu ficaria incumbida de articular as políticas municipais que incidem sobre a infância e especialmente sobre a primeira infância, que é a idade que vai do 0 até os 6 anos de idade. E é uma idade, por que essa idade, né? Por que trabalhar com essa população? Por que olhar para essa população, né? Em primeiro lugar, porque quando a gente está pensando em política pública, uma das principais funções da política pública é que ela possa corrigir inequidades, que ela possa trazer uma melhor igualdade de condições para as pessoas, né? E tem estudos, muitos estudos hoje, os estudos de ponta na área da neurociência, da educação, da saúde, comprovam que o que acontece nos 3 primeiros anos de vida, né, é muito decisivo
para a pessoa ao longo de toda a vida, né? Então, no aspecto da neurociência, toda a arquitetura cerebral, não só o número de sinapses é o maior em toda a vida, a criança nessa idade é uma esponja, ela aprende tudo com que ela entra em contato, como a própria arquitetura cerebral é determinada nessa faixa etária e é fortemente, e isso também os estudos comprovam, condicionada pelo ambiente. Pelo ambiente, pela interação com quem cuida dessa criança. Então, se a gente não tiver uma família e uma comunidade competente para cuidar bem dessa criança e estimulá-la adequadamente, nós vamos ter perdas que possivelmente serão irreversíveis, né? E a gente também tem estudos comprovando que, por exemplo, tem situações que a criança vive nessa faixa etária, ou que a gente vive em outras faixas etárias, mas nessa faixa etária, certas situações como a violência e a negligência desencadeiam, se não tiverem um cuidador responsivo para essa criança, para acolhê-la e dar segurança, ela vai entrar numa situação de estresse tóxico. E o estresse tóxico é tóxico para o organismo do ponto de vista não só emocional, mas físico e social, porque ela é um todo, né? Então, são questões que nos chamam a pensar em cuidar desde esse princípio, né? Porque talvez desde esse princípio a gente consiga construir uma situação de equidade de saída, né? Então, isso é um pouco o que norteia esse trabalho. E, ao olhar para essas questões, a primeira coisa que na formulação do processo nos veio foi buscar olhar para informações e indicadores. Indicadores como, por exemplo, qual é o tamanho da nossa população no município nessa faixa etária. Então, nós temos 11 milhões de habitantes e nós temos 900 mil, quase 1 milhão de crianças de 0 a 6 anos de idade no município, né? Mas todas essas crianças não estão igualmente atendidas por políticas públicas, ou por educação, ou por... Então, como é que a gente vai, então, descer ao território e olhar o território, buscar as inequidades no território para poder endereçar aonde as políticas precisam chegar, né? Então, quando a gente olha para o mapa da cidade, a gente vai ver que o centro ele é mais envelhecido. Você tem menos crianças pequenas, menos famílias jovens e você tem melhores condições socioeconômicas, né? E quando a gente vai para a periferia, principalmente para o extremo leste, para o extremo sul da cidade, a gente vai ter ali grandes desafios. Então, quando a gente olha para indicadores como a escolaridade materna, como gravidez na adolescência, como o indicador de mortalidade infantil recortado por distrito, são indicadores importantes para a gente tomar decisões e fazer escolhas, por exemplo, onde a gente vai precisar de mais creches, de mais educação infantil, que é um desafio que a Secretaria Municipal de Educação hoje está enfrentando forte e bravamente, né? Então, olhar para informações como essa que o Atlas da Exclusão Social traz, sem dúvida nenhuma, são de uma contribuição para o país todo muito grande para que a gente possa formular, implementar e avaliar política pública, né? Então, quando ele no final traz ali, ele tem um índice de exclusão para todos os 5.564 municípios do país. Então, ele tem um alcance maravilhoso e ele traz uma certa medida que a gente pode ver onde é que nos localizamos e o tamanho do nosso desafio. Então, eu queria cumprimentar muito os autores por todo esse trabalho, né, ao longo desses anos todos e por mais essa publicação com dados e informações extremamente úteis e relevantes. Muito obrigada. Eu agradeço aqui a Ana pelas palavras. E a gente tem a disponibilidade aqui do momento de interação, né, de perguntas. Quem tiver perguntas a fazer para os palestrantes, está aberto. A minha pergunta é para o Márcio Postman e a doutora Listella pode ficar à vontade para comentar. No seu livro, o senhor diz
que o conceito de exclusão social ele é muito mais amplo que o conceito de pobreza. Eu gostaria que o senhor pudesse nos explicar e, se possível, a doutora Ana comentar. Então, de certa maneira, essa pergunta é muito importante porque ela revela um certo paradoxo que nós temos no Brasil, né? A Ana tinha chamado a atenção para uma certa diversidade de indicadores que nós temos no Brasil. O Brasil avançou muito nisso, tem muitos estudiosos, universidades, publicações em relação a isso, né? No entanto, há uma certa, apesar da diversidade de indicadores, né, há uma certa reducionismo a olhar a questão social, que, de certa forma, ficou mais circunscrita ao tema da pobreza. Tá certo? A pobreza talvez seja uma das formas mais primitivas da exclusão social, né? É a negação de um direito da alimentação, de acesso às necessidades essenciais do homem ou da mulher. Mas, obviamente, que a pobreza não revela a totalidade da exclusão. A exclusão ela se dá de uma forma muito mais ampla, e ela também é dinâmica. Hoje eu posso estar incluído, eu tenho um emprego, tenho condições saudáveis de vida, mas amanhã eu posso ter sido atropelado, uma doença, perder um emprego. Então, há uma dinâmica nesse sentido, né? Ao mesmo tempo, a exclusão social diz respeito, por exemplo, à questão que vivemos hoje no Brasil, de maneira geral, que é o tema da violência. A violência termina fazendo com que nós não tenhamos mais o direito de ir e vir como gostaríamos de ter, tá certo? Nós olhamos como são as nossas casas, não é? Os nossos apartamentos, todos aparentemente parece uma prisão, todos cercados, com segurança, não é? O estado de São Paulo tem muito mais seguranças, por exemplo, que o governo federal, então temos uma situação grave a questão da segurança. Temos o problema relativo ao tema da etário. Como foi aqui muito bem dito pela Ana, quer dizer, na verdade, as faixas etárias mais precoces, elas são chaves no desenvolvimento humano. Então, a possibilidade de ter creche e não ter creche faz uma diferença. Certamente, a Ana tem esses números aí, mas numa época eu até sabia, agora eu esqueci. Uma criança que frequenta a creche, uma vez passada pela creche, eu não sei quantas palavras ela tem condições de falar, muito mais do que a criança que não frequenta a creche. Nós temos a nossa secretária de educação, talvez ela saiba melhor. Se eu estiver mentindo, por favor. Então, a gente olhando num ambiente mais amplo, você percebe que a exclusão ela é muito mais dinâmica, ela é mais complexa, e nós, nosso modo de ver, apesar da diversidade de indicadores, a gente foi se concentrando num aspecto que é importante no Brasil, não há dúvida em relação a isso, mas nós queremos chamar a atenção para que há outros aspectos que precisam ser coordenados em relação às políticas públicas, especialmente na área social, né? De maneira geral, os governos têm, na área econômica, têm uma coordenação. Têm metas para a área econômica, né? Metas fiscais, metas de inflação, né? Eu, por exemplo, quando fiz economia no século passado, tinha um conceito que eu tinha dificuldade de entender, que é o tal de superávit primário. Hoje todo mundo aqui entende o que é o superávit primário, tá certo? Nós temos comentaristas econômicos que todo dia dizem superávit subiu, desceu, melhorou, não sei o quê. Nós temos, na verdade, ponteiros que a sociedade olha e ela fica sabendo se está mudando ou não a realidade do ambiente econômico. Quando a gente olha a área social, na área social nós temos, na verdade, uma diversidade de áreas. Nós temos uma série de caixinhas para olhar a área social. Como se a gente olhasse para o indivíduo por partes. Uma parte é problemas da ignorância, não conhece a letra pátria, né? Outros têm problema de trabalho, outros têm problemas de relacionamento. Bom, enfim, problemas e soluções todos nós temos. Então, na área social, em geral, ela é uma área de competição. Muitas caixinhas que brigam entre si, sem coordenação, sem metas. Claro que cada área tem a sua meta. Mas para a sociedade saber se, de fato, aquilo que está sendo feito muda ou não muda a realidade, qual é o ponteiro que ela tem que olhar? Veja que na área social não tem comentaristas sociais. Como é que aparece o social nos nossos meios de comunicação? O social geralmente aparece na tragédia. Morreram tantos, fugiram tantos, a educação é isso, é aquilo. Os aspectos positivos parece que eles não aparecem. Então, esse é o nosso modo de ver, é a diversidade de indicadores e, de certa maneira, a limitação dos enfoques que são dados. Ficou difícil comentar mais alguma coisa.
Mas eu compartilho muito dessa visão, né, de que a gente, o esforço de medir e quantificar não pode nos limitar e nos afastar da tarefa de fazer análises também qualitativas, né? E a exclusão, sem dúvida nenhuma, ela tem uma enorme complexidade. A pobreza é um aspecto, mas a exclusão pode acontecer de várias maneiras. Eu estava aqui pensando, por exemplo, uma menina que engravida durante a adolescência e vai deixar de estudar, e aí ela às vezes é condenada a um ciclo de exclusão que começa com uma situação como essa, né? Um bebê que nasce, ou que uma gestante que não pôde fazer o pré-natal adequadamente, que sofreu situações difíceis durante a gestação, teve um parto difícil, esse bebê já nasceu com problemas, ela não vai poder cuidar do bebê, esse bebê vai para um abrigo, uma coisa às vezes vai puxando a outra, e as situações de exclusão, elas têm uma múltipla natureza educacional, de saúde e dinâmica, né? Ao longo da vida, como muito bem colocou o Márcio. Então, o desafio é enorme, e eu acho que existe um grande desafio no setor público e nas políticas públicas, justamente de buscar essa integração, porque a administração pública, o orçamento público, a organização administrativa, ela é setorizada, né? E você só consegue raciocinar e trabalhar com ela numa lógica setorizada, mas em algum ponto é preciso que isso se integre para se endereçar na vida das pessoas, que a vida das pessoas tem uma complexidade que não é compartimentalizada em caixinhas, né? Então, esse também acho que está colocado como um desafio. Ok, mais perguntas? Meu nome é Sueli, eu estou aqui representando a Secretaria Municipal de Cultura e eu queria cumprimentar a Ana Estela e agradecer a fala que ela fez sobre a importância da informação. Eu sou bibliotecária e não poderia deixar de dizer isso. E queria perguntar para o Márcio, como você vê que a área da cultura poderia colaborar nessa questão da exclusão social, né? Nós temos assim, problemas seríssimos. E aí, discutimos muito isso, como a cultura poderia estar colaborando? Bom, a cultura é o elemento que dá a centralidade num projeto de desenvolvimento de um país, né? E a cultura do nosso país, de certa maneira, se olhado pelos equipamentos culturais, vamos dizer assim, né? É uma revelação da circunstância da exclusão territorial que nós temos, né? O IBGE produz um conjunto grande de informações a respeito dos equipamentos culturais. Nós tivemos a oportunidade de fazer um mapa dos equipamentos culturais no Brasil, não é? E se percebe justamente que os nossos equipamentos culturais, em geral, olhando o Brasil como um todo, se concentram nas áreas privilegiadas dos municípios, né? Basta dizer, por exemplo, que a cada 10 cidades brasileiras, apenas uma tem cinema, certo? Se nós olharmos os museus, a realidade é praticamente a mesma, né? Então, obviamente que nós temos problemas em relação à presença dos equipamentos públicos no âmbito cultural, em relação à valorização de um aspecto fundamental do desenvolvimento humano, que é a própria cultura, né? Nesse sentido é que há uma tentativa de reverter essa trajetória que é de longa presença, né? Eu sempre gosto de, ao conversar sobre esse tema, situar, né, nos centros das cidades, das nossas cidades, né, onde estão os prédios públicos, né? A escola, a prefeitura, geralmente no centro da cidade são os prédios melhor posicionados, ou estão no alto, ou são prédios que são referências para a cidade, né? Quando nós vamos para a periferia, onde estão os prédios públicos? Onde é que estão a escola? Onde está o posto de saúde? Em geral, estão, né, nos vales, onde não são áreas de interesse da especulação imobiliária, né? Então, isso já demonstra justamente o papel que tem o espaço público dentro das nossas cidades. Isso é uma construção de longa duração, não é simples reverter isso, né?
Mas, ao mesmo tempo, nós estamos diante também de uma questão de novo tipo, olhando do prisma das cidades, que está relacionada à transição que nós estamos vivendo nas cidades, né? De maneira geral, as cidades se organizaram do ponto de vista industrial, né? São Paulo foi construída uma cidade industrial, né? Então, você tinha as indústrias em um determinado lugar, as pessoas moravam em outro, né? Então, tinha que fazer um deslocamento enorme da onde morava para o local de trabalho. São Paulo não é mais uma cidade industrial, uma cidade de serviços. Os serviços permitem organizar a vida, o trabalho, de maneira distinta da indústria. Portanto, abre a outra perspectiva de ver a cidade como possibilidades distintas que nós temos hoje. E é nesse sentido que essa descentralização dos polos dentro da cidade poderiam ser justamente avançados em relação ao tema dos equipamentos públicos, não é? Como oportunidades, direitos a todos. Né? Nós tínhamos, de maneira geral, estou falando aqui, eu sei que aqui em São Paulo é diferente, tá certo? Mas não estou falando aqui da árvore, estou falando da floresta, tá bom? Mas há um tempo atrás, o sonho do prefeito era construir praça pública, espaço de entretenimento, tá certo? Isso foi, na verdade, sendo privatizado. E muitas vezes a administração municipal ou a cidade fica contente quando abre um shopping center. Shopping center não é um espaço de entretenimento, é um espaço privado, né? Tudo bem que, como as nossas cidades têm problemas de passeio público, não é? Eu não contei sapato de salto, mas imagino que deve ser difícil as mulheres andar sapato de salto nos nossos passeios públicos. No shopping center não tem problema, né? O ar é condicionado, tá certo? As lojas que tem no shopping center e tal, tem em qualquer outro lugar, mas isso não é espaço de sociabilidade, isso não é um espaço da cultura, né, popular, da cultura pública, em última análise. Então, essa é uma questão muito importante em relação à forma de enfrentar a exclusão social, tá certo? Porque ela exige, na verdade, um padrão de sociabilidade, de coesão social, de novo tipo. E nós temos várias experiências que vão nesse sentido, né? Acho que no plano federal temos programas importantes em relação à questão da cultura, não obstante o problema de recurso, né? Uma tentativa de integração de políticas em relação aos territórios de cidadania, que é outra experiência que começou no governo federal, não é? E há uma série de iniciativas dos governos que estão começando agora com essa possibilidade de fazer políticas, não é? Revertendo interesses anteriores. Comentário da Ana. Eu queria só aproveitar essa pergunta da Sueli, esse gancho e as colocações do Márcio para fazer uma referência, que aqui no município, né, a Secretaria de Cultura tem inovado muito, né, agora entrou o Circuito São Paulo de Cultura, que a ideia é justamente a descentralização e de ocupar o território da cidade, inclusive nas periferias, os CEUs, com atividades culturais, e inclusive o centro, e também agradecer, porque, por falar em exclusão e inclusão, a criança está completamente incluída nesse circuito, e a gente tem tido uma riqueza de atividades, e o que tem sido mostrado para a gente é o quanto isso é necessário e importante, porque toda vez que a gente anuncia e essas experiências da viradinha cultural, do bailinho de carnaval, do aniversário de São Paulo para criança, a última que foi lá na Praça Roosevelt, nossa, foi um dia de festa maravilhoso, né? Então, isso é muito importante, sem dúvida, a cultura é um aspecto importantíssimo de inclusão e que faz aquilo, ela tem um poder agregador que faz aquilo ou resgata para a gente o sentido da cidade, que é o sentido de encontro. A cidade é para as pessoas se encontrarem, é para as pessoas conviverem, não é para cada um fazer seu quadradinho privado, entrar dentro do seu carro e não olhar para fora. Até quando a gente anda no transporte público ou no individual, a perspectiva que a gente tem da cidade é completamente diferente. E a cultura no espaço da cidade, como tem sido promovido, sem dúvida nenhuma, é um aspecto importantíssimo da inclusão em todos os seus aspectos, educacional, de desenvolvimento urbano, de tudo, né? Bom, antes de passar, eu tenho mais uma pergunta. Eu queria agradecer aqui os internautas. Nós temos 723 pessoas que estão nos acompanhando pela internet, então um número significativo, além dos colegas aqui presentes, e encaminhar a próxima pergunta. Fazer. Boa noite. Eu queria fazer uma pergunta para o professor Márcio Postman. Sou professor, trabalho com formação de professores
E gostaria de perguntar se vocês têm no projeto o desdobramento desse texto nas áreas, de dar continuidade nesse texto para que se consiga se desdobrar nas áreas. E para a dona Estela, eu também gostaria de perguntar se há possibilidade, que acompanha o trabalho da Secretaria Municipal, que eu acho que tem se transformado nessa gestão positivamente, e se há possibilidade também de recortar esses dados para chegar até a formação do professor, para que esse dado seja manipulado lá na escola, na formação continuada desse professor, se há essa possibilidade. Bom, como ele fez a pergunta para os dois, eu faço para o Alexandre, aí facilita a resposta. Na verdade, assim, apesar de preferir e de entender e de querer o processo democrático, a gente tem uma angústia que a cada 4 anos nós podemos ter trocas de projetos nos municípios, em especial. E a minha pergunta é como que o pesquisador, a partir de que vocês trazem esses dados, e esses dados servem para o planejamento das gestões, mas como o pesquisador vê essa possibilidade de inconstância na implementação dos projetos baseados no planejamento, né, a partir desses dados? Como que o pesquisador percebe isso e se ele também fica angustiado com isso? Bom, agradecer então as duas considerações muito importantes do ponto de vista da perspectiva que abre. Nós estamos, já entregamos para o Cortez, não sei se ele vai liberar, mas a nossa ideia é que saia um segundo volume. Segundo volume. Você que está fazendo Libras aí? Não. Tem que aprender como é que é assim em Libras para você dizer o livro. Bom, mas nós já entregamos para a editora o segundo volume, que então, na verdade, é um retrato. Aí ele vai abrir por cada um dos indicadores a possibilidade de analisar melhor o que evoluiu olhando o território nacional, os estados e municípios. Está falhando aqui. Mas é isso. Eu vou compartilhar a resposta com a nossa Secretaria Adjunta de Educação. Vou pedir para ela falar, depois eu comento a sua pergunta, que eu acho que ela vai responder com mais propriedade que eu. Bom, gente, boa noite a todos. Márcio, parabéns, Alexandre, doutora Ana Estela. Eu acho que a doutora Ana Estela trouxe algumas questões relevantes aqui para nós, né? Quando ela aponta a importância dos municípios levarem em consideração os dados, né? E organizarem, implantarem as suas políticas a partir dos dados indicadores. Eu acho que isso é fantástico. Mas respondendo ao nosso professor, primeiro aí, parabéns por ter vindo, enfim, por ter se colocado, por ter falado dos programas da Secretaria de Educação. Eu estava pensando aqui, Márcio, que nós podemos, nossa Secretaria de Educação, podemos adquirir esse livro e encaminharmos para as nossas unidades educacionais. A exemplo do que fizemos, professor, com um livro que subsidia o professor para ele poder participar do mestrado profissional em matemática, para concorrer a partir dos editais que já foram lançados. Então, nós encaminhamos um livro para cada unidade educacional e eu penso que nós podemos fazer da mesma forma. Eu gosto muito da sua sugestão, que subsidia e ajuda também o professor no dia a dia. Obrigada. Muito obrigada, Joane. Só complementando, a sua pergunta é excelente e acho que coloca também essa postura do professor. A gente aqui acabou salientando muito a importância da informação para o gestor, mas a informação é importante para todo mundo que trabalha com o aspecto social de alguma forma. E para o professor, é fantástico. O professor precisa de elementos para trabalhar em sala de aula, para ter também um termômetro de para onde ele vai, para medir o que ele está fazendo. Então, dados e informações também são muito importantes para o professor. A gente está com um desafio, que eu não sei se a gente vai conseguir enfrentar, mas nós estamos tentando. São Paulo está produzindo um sistema, o CIMESP, que a semelhança do que foi feito no MEC com o CIMEC, que foi inclusive premiado e passado para outros ministérios começaram a fazer, começou a ter um sistema integrado das informações educacionais, né? A gente gostaria no município que o CIMESP aqui no município, a gente está tentando trabalhar para isso, tivesse um módulo da criança que pudesse integrar as informações de educação, saúde, assistência social referentes à criança, para que a gente também tivesse mais elementos. Se a gente vai conseguir
Eu não sei, mas a gente tem essa intenção. Respondendo à sua pergunta, é evidente para nós pesquisadores sociais a quebra do ciclo, né, de políticas públicas, ou da mesma tendência ou prioridades escolhidas no segmento da política pública, torna mais complicada a vida do pesquisador, no ponto de vista da avaliação dos impactos de determinada política, até porque algumas políticas ainda não deram nem tempo de se desenvolver e ter um impacto dentro da sociedade ou do grupo vulnerável que ela quer atingir, especificamente um grupo social. Mas queria também aproveitar a oportunidade e ressaltar que o uso dos indicadores da mensuração no processo de planejamento, como você colocou, tem sendo cada vez mais usado dentro do ambiente da política pública, pelos gestores públicos, né? Se antes isso era algo mais do governo federal, né? Se a gente fosse pegar até o período do governo autoritário, o planejamento era algo, né, antes da descentralização, que não era muito usado no campo local. E hoje, se você foi pegar, eu fiz uma pesquisa abrangente nos municípios abaixo de 50 mil habitantes, onde você observa prefeitos e secretários utilizando amplamente indicadores para tomar sua decisão e para monitorar as suas políticas, né? A gestão por resultados, isso já é algo que antes era muito preso ao governo federal, também alguns governos estaduais, você já vê diversos municípios atuando no sentido de olhar os indicadores, de olhar a mensuração, e o ato da exclusão também torna-se um instrumento importante para isso, para definir prioridade, né? Você consegue saber, um gestor municipal, por exemplo, consegue saber se seu município está melhor ou pior colocado em determinado indicador perante aos municípios da região. E aí consegue definir qual que é o problema que ele quer atingir, né? Fazer política pública é priorizar e analisar qual problema você quer atingir com recurso limitado. Então, Posso fazer só um comentário também sobre isso? Tem a flecha invertida, que é o seguinte: a população também, ao olhar para os indicadores, pode avaliar e escolher melhor, né? Pronto? Terminou? Boa noite a todos. Gostaria de agradecer a presença aí daqui dos autores. Mas eu falo não como editor, que tenho o prazer de editar este livro e outros livros desses autores que tratam das questões sociais do nosso país, mas principalmente como cidadão brasileiro. Nós temos, que inclusive agradeço a senhora secretária, enfim, todos vocês que estão aqui, porque é importante que este livro, com estas análises, como o professor falou, esteja disponível para a população, principalmente aqueles que são gestores. Precisam de conhecer essa realidade, mas só vão conhecer a realidade se tiver um livro. Tá certo? Então, eu só digo, senhora secretária, a senhora já falou por mim, não é? Mas nós gostaríamos de poder fazer alguma coisa com a secretaria, com as bibliotecas, escolas, não sei, para que este livro esteja rapidamente disponível para serem discutidas estas políticas. Tá certo? É por aí. Muito obrigado. Bom, então estamos encerrando o evento. Eu queria agradecer a presença de todos aqui que acompanharam essa reflexão. Agradecer as pessoas que estão nos acompanhando pela internet também. Muito obrigado. Acho que você quer perguntar direto? Thank you.
Boa noite a todos. Eu sou Alexandre Guerra. Estou acompanhado aqui do Márcio Postman, da Fundação Perseu Abramo, presidente, da Ana Estela Haddad, coordenadora São Paulo Carinhosa. O objetivo aqui do nosso encontro é apresentar uma nova publicação, o Atlas da Exclusão Social no Brasil. O Atlas da Exclusão Social é uma ferramenta que pretende analisar e fazer um diagnóstico dos municípios brasileiros a partir do indicador sintético, composto de 7 outros indicadores: emprego, pobreza, escolaridade, violência, juventude. Todos esses indicadores compõem uma análise da questão socioeconômica do Brasil. Quem organiza o livro? O professor Márcio Postman, Rony Aldi, Alexandre Guerra, que sou eu. Após essa breve apresentação, eu vou passar a palavra para o professor Márcio Postman e depois para a Ana Estela para uma breve explanação. Por favor, professor. Olá a todos, nosso abraço fraterno, solidário. Agradecer a presença, a atenção, a gentileza de estar aqui com a gente. É uma grande satisfação podermos estar aqui na nossa casa, na Cortês, na data de hoje, final de tarde, início da noite, bem friozinho aqui em São Paulo. E, sobretudo, também com a Ana, que está junto a nós aqui, ela que vem dirigindo um programa interessante, pertinente, importante para a Prefeitura de São Paulo. Muito obrigado pela sua presença. Teve que arrumar um espaço na sua agenda para ler o livro também. Então, muito feliz aí com a sua contribuição. Como o Alexandre já destacou rapidamente, essa publicação está sendo feita 10 anos depois de uma primeira série que se foi constituída com o nome de Atlas da Exclusão Social no Brasil, realizada a partir dos anos 2002. Foram 5 livros. Um primeiro livro que estabeleceu esse conjunto de indicadores sintéticos sobre a exclusão brasileira. Nós tivemos um segundo volume que tratou sobre a evolução da exclusão, olhando desde os anos 60, onde havia dados, e comparando com o ano de 2000. Fizemos um terceiro Atlas que analisou a situação dos ricos no Brasil, né? Foi possível perceber, por exemplo, que nós temos 20 mil famílias que concentram 4/5 do estoque de riqueza do nosso país. Um quarto livro foi sobre a exclusão no mundo, uma comparação da exclusão olhando os países, cerca de 200 países. E o quinto e último volume daquela primeira série tratou, então, de uma política de combate à exclusão social, que apresentou, então, um conjunto de possibilidades para que o Brasil pudesse seguir um caminho que hoje nós estamos tendo a possibilidade de vislumbrar, como o Brasil apresenta dados, né, que, de certa maneira, alteram a nossa trajetória de um país assentado sobre a desigualdade, sobre a exclusão, e hoje mostra ao mundo que é possível enfrentar a exclusão reduzindo pobreza, reduzindo desigualdade. Mas é claro que nós estamos muito longe ainda do país ideal. Nesta nova série, que também denomina-se Atlas da Exclusão Social, 10 anos depois, nós atualizamos esse conjunto de indicadores com base nas informações de 2010, do Censo Demográfico, e também com dados do Ministério da Saúde sobre homicídios. Esse conjunto de indicadores ele foi inicialmente constituído na experiência da administração da prefeita Marta Suplicy, quando foram introduzidos um conjunto de programas sociais. Naquela época, renda mínima, por exemplo, Bolsa Trabalho para jovens, enfim, havia um conjunto grande de programas, e naquele momento não havia muito recurso, em 2001, para atender a totalidade das pessoas vulneráveis que pressupunha ter acesso àquele conjunto de programas sociais. Então, foi feito um estudo nos distritos da cidade de São Paulo para identificar uma hierarquia dos distritos com maior exclusão até os distritos de menor exclusão, né? Quando a gente olha os indicadores gerais do município de São Paulo, são indicadores relativamente melhores do que grande parte dos municípios brasileiros. No entanto, quando a gente começa a olhar dentro do município de São Paulo, nos seus bairros, nos seus distritos, a gente percebe que aqui tem situações, ou tinha situações, comparáveis a países africanos, por exemplo, ou mesmo cidades de grande exclusão no Nordeste brasileiro. Então, esse indicador foi pensado para estabelecer uma hierarquia dentro dos distritos do estado, do município de São Paulo, e aí orientou o conjunto de programas que foram estabelecidos naquela administração, como foi, por exemplo, a construção dos CEUs, os Centros
de educação unificado, que estabeleceu quais lugares da cidade e assim por diante. Posteriormente, então, nós expandimos para o Brasil como um todo. Ele é um conjunto de indicadores que supera a nosso modo de ver outros indicadores como o índice de desenvolvimento humano, que muitos já conhecem, não é? Outros índices de desigualdade juvenil, enfim, é uma proliferação de indicadores no Brasil. E esse, na verdade, conta um pouco a história do país, analisando a realidade a partir do município, né? Então, nós temos um conjunto muito grande de informações, são informações que, de certa maneira, tornam-se mais simples pela possibilidade de a gente ver no gráfico, né, no mapa, através das cores, as regiões de maior gravidade, no que significa a exclusão do ponto de vista da violência, da pobreza, do analfabetismo, da educação, né? Vamos perceber ainda que o Brasil tem uma concentração da exclusão no norte e no nordeste, mas ela é muito menor, essa exclusão, quando a gente compara com o Brasil do ano 2000. Né? Percebemos ainda que o Brasil continua tendo uma série de ilhas de inclusão social que encontram-se rodeadas por outros espaços, né, de maior exclusão. Portanto, essa publicação, a nosso modo de ver, é uma possibilidade de conhecer melhor o nosso país, né, do ponto de vista de um país continental. Ao mesmo tempo, ele é uma publicação que possivelmente ajudará aqueles que estão à frente das administrações municipais brasileiras, que têm que tomar decisões a respeito dos recursos que nem sempre são ilimitados, são recursos orçamentários, portanto, precisam ser muito bem gastos. E aonde gastar esse recurso é possível analisar através desse conjunto de informações que dá, inclusive, uma ordem hierárquica dos municípios, dos piores municípios do Brasil, dos melhores municípios brasileiros. E, ao mesmo tempo, essa publicação também, a nosso modo de ver, resulta de uma contribuição ao debate, né, a respeito da ideologia da desigualdade, ideologia da pobreza que ainda nós temos no Brasil, que faz muitas vezes se imaginar, não é, que os pobres, o problema da pobreza, da exclusão, é um problema dos próprios excluídos, dos pobres. E se ao tentar ajudar os pobres por programas de garantia de renda ou por estímulos à educação, não é, a uma participação maior, muitas vezes alguns segmentos do Brasil imaginam que essa é uma forma de que, bom, ajudar pobre não adianta, porque ele vai pegar o dinheiro, vai beber cachaça na rua. O livro mostra o contrário, que as políticas de inclusão social vêm dando resultado no Brasil, né, vêm rompendo uma herança secular de um país, né, que quando conseguia crescer, crescia acumulando renda, né? Nós fomos, por exemplo, em 1980, a oitava economia do mundo, mas éramos, ao mesmo tempo, o terceiro país mais desigual do mundo, né? Hoje, nós somos, depois de ter sido a 13ª economia no ano 2000, termos rebaixado de posição, hoje nós somos a 7ª economia do mundo e a nossa desigualdade é a 16ª do mundo. Né? Já melhoramos, mas ainda, obviamente, há muita coisa do que fazer, né? É preciso, portanto, uma continuidade, um reposicionamento de políticas públicas. E o livro também conta um pouquinho as experiências dos municípios, que no Brasil, os municípios são protagonistas de experiências exitosas, né, no plano local, e que muitas vezes essas experiências se transformam em algo maior aplicado nos estados ou mesmo no plano federal. E a segunda contribuição também, do ponto de vista de análise, é perceber que o Brasil está diante da necessidade de uma agenda mais ampla dos direitos, sobretudo os direitos sociais, os direitos do homem, da mulher, né, direitos em relação à sociedade que nós estamos vivendo, que é uma sociedade cada vez mais assentada nas tecnologias de informação e comunicação, né, que a educação, que o trabalho imaterial se reverte cada vez mais no centro da sociedade. Então, o livro é essa contribuição. Nossa equipe que constituiu essas informações e análises há 10 anos atrás se manteve unida e permitiu produzir mais esta publicação, de tal forma que nós estamos muito felizes em poder oferecer para o público brasileiro, para gestores, estudiosos, não é? Os jovens que podem olhar o Brasil de outra maneira através dos mapas da exclusão social e ter uma ferramenta também para interferir na realidade. Muito obrigado por acompanharem essa nossa participação aqui. Eu passo a palavra para a Estela Haddad. Por favor. Bem, muito boa noite a todos e todas. Queria começar
cumprimentando ao nosso querido Márcio Postman, agradecer pelo convite, por estar aqui hoje, dizer da nossa admiração, minha e do prefeito, pelo Márcio Postman como pesquisador e como gestor. Ele mescla essas características de forma com muita excelência, né? Está à frente como presidente da Fundação Perseu Abramo, então eu queria estender esse cumprimento à nossa querida Bia Abramo, que está aqui hoje, que também muito nos honra representando aqui a tão querida e família Abramo, né? Queria cumprimentar os autores, cumprimentar, além do Márcio, o Alexandre, o Rony, e os demais autores, cumprimentar a José Cortez, a editora Cortez, pela publicação, parabenizar pela publicação, a todos os presentes também. Cumprimentar a nossa querida secretária adjunta de Educação, que está aqui nos prestigiando com a sua presença também, a Joane, Ivaneide, tantas pessoas aí. E dizer que quando a gente recebeu a publicação, né, a gente vem buscando acompanhar quem se envolve na área da gestão. Não tem como deixar de olhar para informações para poder tomar decisões na gestão, né? E muitas vezes o Brasil ele tem sido rico em produzir dados. A gente tem muitos bancos de dados. Mas transformar dados em informações não é uma coisa simples nem automática, né? É preciso muito trabalho, é preciso análises aprofundadas, é preciso interpretar. E normalmente, dependendo disso, os autores da publicação, o Márcio Postman e os autores colocam que dependendo do óculos que você coloca para olhar para esses dados, você vai fazer uma diferente interpretação, né? Então, isso também é muito importante. Quem está olhando, quem está lendo esses dados e como está lendo esses dados, né? E como esses dados também são produzidos, são análises muito importantes para a gente olhar quando vai olhar para as informações que eles produzem e tomar decisões de gestão sobre eles, né? E eu venho pessoalmente de uma experiência de 9 anos na gestão federal, 7 anos, 2 no Ministério da Educação, 7 no Ministério da Saúde, e eu pude vivenciar na prática o quanto, quando a gente não tem informações, fica muito difícil formular, fica muito difícil tomar decisão, e você pode até fazer intuitivamente, mas é um tiro no escuro, né? A outra coisa é que depois que você formula e implementa uma ação, se você não tiver uma linha de base de informações para depois medir e monitorar o que vai acontecer a partir das medidas tomadas, você também não vai poder avaliar o quanto aquela política que você implementou foi eficaz ou atingiu seus objetivos, né? Então, essa é uma questão que tem um mérito enorme essa publicação, porque ela é base fundamental para pesquisadores e é base fundamental para quem faz gestão, né? E, sem dúvida nenhuma, ao ter uma série de 10 anos, a gente pode, de forma muito interessante, olhar e fazer análise sobre as políticas que foram implementadas nos últimos 10 anos e verificar como é que elas se repercutem nessas informações. E eu encontrei também uma identidade muito grande com esse material, porque nós, no município, desde o ano passado, a gente vem enfrentando, eu fui conversando com o prefeito, a gente resolveu que eu ficaria incumbida de articular as políticas municipais que incidem sobre a infância e especialmente sobre a primeira infância, que é a idade que vai do 0 até os 6 anos de idade. E é uma idade, por que essa idade, né? Por que trabalhar com essa população? Por que olhar para essa população, né? Em primeiro lugar, porque quando a gente está pensando em política pública, uma das principais funções da política pública é que ela possa corrigir inequidades, que ela possa trazer uma melhor igualdade de condições para as pessoas, né? E tem estudos, muitos estudos hoje, os estudos de ponta na área da neurociência, da educação, da saúde, comprovam que o que acontece nos 3 primeiros anos de vida, né, é muito decisivo para a pessoa ao longo de toda a vida, né? Então, no aspecto da neurociência, toda a arquitetura cerebral, não só o número de sinapses é o maior em toda a vida, a criança nessa idade é uma esponja, ela aprende tudo
com que ela entra em contato, como a própria arquitetura cerebral é determinada nessa faixa etária e é fortemente, e isso também os estudos comprovam, condicionada pelo ambiente. Pelo ambiente, pela interação com quem cuida dessa criança. Então, se a gente não tiver uma família e uma comunidade competente para cuidar bem dessa criança e estimulá-la adequadamente, nós vamos ter perdas que possivelmente serão irreversíveis, né? E a gente também tem estudos comprovando que, por exemplo, tem situações que a criança vive nessa faixa etária, ou que a gente vive em outras faixas etárias, mas nessa faixa etária, certas situações como a violência e a negligência desencadeiam, se não tiverem um cuidador responsivo para essa criança, para acolhê-la e dar segurança, ela vai entrar numa situação de estresse tóxico. E o estresse tóxico é tóxico para o organismo do ponto de vista não só emocional, mas físico e social, porque ela é um todo, né? Então, são questões que nos chamam a pensar em cuidar desde esse princípio, né? Porque talvez desde esse princípio a gente consiga construir uma situação de equidade de saída, né? Então, isso é um pouco o que norteia esse trabalho. E, ao olhar para essas questões, a primeira coisa que na formulação do processo nos veio foi buscar olhar para informações e indicadores. Indicadores como, por exemplo, qual é o tamanho da nossa população no município nessa faixa etária. Então, nós temos 11 milhões de habitantes e nós temos 900 mil, quase 1 milhão de crianças de 0 a 6 anos de idade no município, né? Mas todas essas crianças não estão igualmente atendidas por políticas públicas, ou por educação, ou por... Então, como é que a gente vai, então, descer ao território e olhar o território, buscar as inequidades no território para poder endereçar aonde as políticas precisam chegar, né? Então, quando a gente olha para o mapa da cidade, a gente vai ver que o centro ele é mais envelhecido, você tem menos crianças pequenas, menos famílias jovens e você tem melhores condições socioeconômicas, né? E quando a gente vai para a periferia, principalmente para o extremo leste, para o extremo sul da cidade, a gente vai ter ali grandes desafios. Então, quando a gente olha para indicadores como a escolaridade materna, como gravidez na adolescência, como o indicador de mortalidade infantil recortado por distrito, são indicadores importantes para a gente tomar decisões e fazer escolhas, por exemplo, onde a gente vai precisar de mais creches, de mais educação infantil, que é um desafio que a Secretaria Municipal de Educação hoje está enfrentando forte e bravamente, né? Então, olhar para informações como essa que o Atlas da Exclusão Social traz, sem dúvida nenhuma, são de uma contribuição para o país todo muito grande para que a gente possa formular, implementar e avaliar política pública, né? Então, quando ele no final traz ali, ele tem um índice de exclusão para todos os 5.564 municípios do país. Então, ele tem um alcance maravilhoso e ele traz uma certa medida que a gente pode ver onde é que nos localizamos e o tamanho do nosso desafio. Então, eu queria cumprimentar muito os autores por todo esse trabalho, né, ao longo desses anos todos e por mais essa publicação com dados e informações extremamente úteis e relevantes. Muito obrigada. Eu agradeço aqui a Ana pelas palavras. E a gente tem a disponibilidade aqui do momento de interação, né, de perguntas. Quem tiver perguntas a fazer para os palestrantes, está aberto. A minha pergunta é para o Márcio Postman e a doutora Listela pode ficar à vontade para comentar. No seu livro, o senhor diz que o conceito de exclusão social ele é muito mais amplo que o conceito de pobreza. Eu gostaria que o senhor pudesse nos explicar e, se possível, a doutora Ana comentar. Então, de certa maneira, essa pergunta é muito importante porque ela revela um certo paradoxo que nós temos no Brasil, né? A Ana tinha chamado a atenção para
uma certa diversidade de indicadores que nós temos no Brasil. O Brasil avançou muito nisso, tem muitos estudiosos, universidades, publicações em relação a isso, né? No entanto, há uma certa, apesar da diversidade de indicadores, né, há uma certa reducionismo a olhar a questão social, que de certa forma ficou mais circunscrita ao tema da pobreza. Tá certo? A pobreza talvez seja uma das formas mais primitivas da exclusão social. Né? É a negação de um direito da alimentação, de acesso às necessidades essenciais do homem ou da mulher. Mas é obviamente que a pobreza não revela a totalidade da exclusão. A exclusão ela se dá de uma forma muito mais ampla e ela também é dinâmica. Hoje eu posso estar incluído, eu tenho um emprego, tenho condições saudáveis de vida, mas amanhã eu posso ter sido atropelado, uma doença, perder um emprego. Então há uma dinâmica nesse sentido, né? Ao mesmo tempo, a exclusão social diz respeito, por exemplo, à questão que vivemos hoje no Brasil, de maneira geral, que é o tema da violência. A violência termina fazendo com que nós não tenhamos mais o direito de ir e vir como gostaríamos de ter. Tá certo? Nós olhamos como são as nossas casas, não é? Os nossos apartamentos, todos aparentemente parece uma prisão, todos cercados, com segurança. O estado de São Paulo tem muito mais seguranças, por exemplo, que o governo federal. Então, temos uma situação grave a questão da segurança. Temos o problema relativo ao tema da etário, né? Como foi aqui muito bem dito pela Ana, quer dizer, na verdade, as faixas etárias mais precoces, elas são chaves no desenvolvimento humano. Então, a possibilidade de ter creche e não ter creche faz uma diferença. Certamente, a Ana tem esses números aí, mas numa época eu sabia, agora eu esqueci. Uma criança que frequenta a creche, uma vez passada pela creche, eu não sei quantas palavras ela tem condições de falar, muito mais do que a criança que não frequenta a creche. Nós temos a nossa secretária de educação, talvez ela saiba melhor. Se eu estiver mentindo, por favor. Então, a gente olhando num ambiente mais amplo, você percebe que a exclusão ela é muito mais dinâmica, ela é mais complexa, e nós, nosso modo de ver, apesar da diversidade de indicadores, a gente foi se concentrando num aspecto que é importante no Brasil, não há dúvida em relação a isso, mas nós queremos chamar a atenção para que há outros aspectos que precisam ser coordenados em relação às políticas públicas, especialmente na área social. Né? De maneira geral, os governos têm, na área econômica, têm uma coordenação. Tem metas para a área econômica, né? Metas fiscais, metas de inflação. Né? Eu, por exemplo, quando fiz economia no século passado, tinha um conceito que eu tinha dificuldade de entender, que é o tal de superávit primário. Hoje todo mundo aqui entende o que é o superávit primário, tá certo? Nós temos comentaristas econômicos que todo dia dizem superávit subiu, desceu, melhorou, não sei o quê. Nós temos, na verdade, ponteiros que a sociedade olha e ela fica sabendo se está mudando ou não a realidade do ambiente econômico. Quando a gente olha a área social, na área social nós temos, na verdade, uma diversidade de áreas. Nós temos uma série de caixinhas para olhar a área social. Como se a gente olhasse para o indivíduo por partes. Uma parte é problemas da ignorância, não conhece a letra pátria. Né? Outros têm problema de trabalho, outros têm problemas de relacionamento. Bom, enfim, problemas e soluções todos nós temos. Então, na área social, em geral, ela é uma área de competição. Muitas caixinhas que brigam entre si, sem coordenação, sem metas. Claro que cada área tem a sua meta. Mas para a sociedade saber se, de fato, aquilo que está sendo feito muda ou não muda a realidade, qual é o ponteiro que ela tem que olhar? Veja que na área social não tem comentaristas sociais. Como é que aparece o social nos nossos meios de comunicação? O social geralmente aparece na tragédia. Morreram tantos, fugiram tantos, a educação é isso, é aquilo. Os aspectos positivos parece que eles não aparecem. Então, esse é o nosso modo de ver, é a diversidade de indicadores e, de certa maneira, a limitação dos enfoques que são dados. Ficou difícil comentar mais alguma coisa. Mas eu compartilho muito dessa visão, né, de que a gente, o esforço de medir e quantificar não pode nos limitar e nos afastar da tarefa de fazer análises também qualitativas, né,
E a exclusão, sem dúvida nenhuma, ela tem uma enorme complexidade. A pobreza é um aspecto, mas a exclusão pode acontecer de várias maneiras. Eu estava aqui pensando, por exemplo, uma menina que engravida durante a adolescência e vai deixar de estudar, e aí ela às vezes é condenada a um ciclo de exclusão que começa com uma situação como essa, né? Um bebê que nasce, ou que uma gestante que não pôde fazer o pré-natal adequadamente, que sofreu situações difíceis durante a gestação, teve um parto difícil, esse bebê já nasceu com problemas, ela não vai poder cuidar do bebê, esse bebê vai para um abrigo, enfim, uma coisa às vezes vai puxando a outra, e as situações de exclusão, elas têm uma múltipla natureza educacional, de saúde e dinâmica, né? Ao longo da vida, como muito bem colocou o Márcio. Então, o desafio é enorme, e eu acho que existe um grande desafio no setor público e nas políticas públicas, justamente de buscar essa integração, porque a administração pública, o orçamento público, a organização administrativa, ela é setorizada, né? E você só consegue raciocinar e trabalhar com ela numa lógica setorizada, mas em algum ponto é preciso que isso se integre para se endereçar na vida das pessoas, que a vida das pessoas tem uma complexidade que não é compartimentalizada em caixinhas, né? Então, esse também acho que está colocado como um desafio. Ok, mais perguntas? Meu nome é Sueli, eu estou aqui representando a Secretaria Municipal de Cultura e eu queria cumprimentar a Ana Estela e agradecer a fala que ela fez sobre a importância da informação. Eu sou bibliotecária e não poderia deixar de dizer isso. E queria perguntar para o Márcio, como você vê que a área da cultura poderia colaborar nessa questão da exclusão social, né? Nós temos assim, problemas seríssimos, e aí discutimos muito isso, como a cultura poderia estar colaborando? Bom, a cultura é o elemento que dá a centralidade num projeto de desenvolvimento de um país, né? E a cultura do nosso país, de certa maneira, se olhado pelos equipamentos culturais, vamos dizer assim, né, é uma revelação da circunstância da exclusão territorial que nós temos, né? O IBGE produz um conjunto grande de informações a respeito dos equipamentos culturais. Nós tivemos a oportunidade de fazer um mapa dos equipamentos culturais no Brasil, não é? E se percebe justamente que os nossos equipamentos culturais, em geral, olhando o Brasil como um todo, se concentram nas áreas privilegiadas dos municípios, né? Basta dizer, por exemplo, que a cada 10 cidades brasileiras, apenas uma tem cinema, certo? Se nós olharmos os museus, a realidade é praticamente a mesma, né? Então, obviamente que nós temos problemas em relação à presença dos equipamentos públicos no âmbito cultural, em relação à valorização de um aspecto fundamental do desenvolvimento humano, que é a própria cultura, né? Então, nesse sentido é que há uma tentativa de reverter essa trajetória que é de longa presença, né? Eu sempre gosto de, ao conversar sobre esse tema, situar, né, nos centros das cidades, das nossas cidades, né, onde estão os prédios públicos, né? A escola, a prefeitura, geralmente no centro da cidade são os prédios melhor posicionados, ou estão no alto, ou são prédios que são referências para a cidade, né? Quando nós vamos para a periferia, onde estão os prédios públicos? Onde é que estão a escola? Onde está o posto de saúde? Em geral estão, né, nos vales, onde não são áreas de interesse da especulação imobiliária, né? Então isso já demonstra justamente o papel que tem o espaço público dentro das nossas cidades. Isso é uma construção de longa duração, não é simples reverter isso, não é? Mas, ao mesmo tempo, nós estamos diante também de uma questão de novo tipo, olhando do prisma das cidades, que está relacionada à transição que nós estamos vivendo nas cidades, né? De maneira geral, as cidades se organizaram do ponto de vista industrial, né? São Paulo foi construída uma cidade industrial, né? Então, você tinha as indústrias em um determinado lugar, as pessoas moravam em outro, né? Então, tinha que fazer um deslocamento enorme
da onde morava para o local de trabalho. São Paulo não é mais uma cidade industrial, uma cidade de serviços. Os serviços permitem organizar a vida, o trabalho, de maneira distinta da indústria. Portanto, abre a outra perspectiva de ver a cidade como possibilidades distintas que nós temos hoje. E é nesse sentido que essa descentralização dos polos dentro da cidade poderiam ser justamente avançados em relação ao tema dos equipamentos públicos, não é? Como oportunidades, direitos a todos. Tá? Nós tínhamos, de maneira geral, estou falando aqui, eu sei que aqui em São Paulo é diferente, tá certo? Mas não estou falando aqui da árvore, estou falando da floresta, tá bom? Mas há um tempo atrás, o sonho do prefeito era construir praça pública, espaço de entretenimento, tá certo? Isso foi, na verdade, sendo privatizado e muitas vezes a administração municipal ou a cidade fica contente quando abre um shopping center. Shopping center não é um espaço de entretenimento, é um espaço privado, né? Tudo bem que, como as nossas cidades têm problemas de passeio público, não é? Eu não contei sapato de salto, mas imagino que deve ser difícil as mulheres andar sapato de salto nos nossos passeios públicos. No shopping center não tem problema, né? O ar é condicionado, tá certo? As lojas que tem no shopping center e tal, tem em qualquer outro lugar, mas isso não é espaço de sociabilidade, isso não é um espaço da cultura, né, popular, da cultura pública em última análise. Então, essa é uma questão muito importante em relação à forma de enfrentar a exclusão social, tá certo? Porque ela exige, na verdade, um padrão de sociabilidade, de coesão social de novo tipo. E nós temos várias experiências que vão nesse sentido, né? Acho que no plano federal temos programas importantes em relação à questão da cultura, não obstante o problema de recurso, né? Uma tentativa de integração de políticas em relação aos territórios de cidadania, que é outra experiência que começou no governo federal, não é? E há uma série de iniciativas dos governos que estão começando agora com essa possibilidade de fazer políticas, não é? Revertendo interesses anteriores. Um comentário da Ana. Eu queria só aproveitar essa pergunta da Sueli, esse gancho e as colocações do Márcio para fazer uma referência, que aqui no município, né, a Secretaria de Cultura tem inovado muito, né, agora entrou o Circuito São Paulo de Cultura, que a ideia é justamente a descentralização e de ocupar o território da cidade, inclusive nas periferias, os céus, com atividades culturais, e inclusive o centro, e também agradecer, porque... por falar em exclusão e inclusão, a criança está completamente incluída nesse circuito e a gente tem tido uma riqueza de atividades e o que tem sido mostrado para a gente é o quanto isso é necessário e importante, porque toda vez que a gente anuncia e essas experiências da viradinha cultural, do bailinho de carnaval, do aniversário de São Paulo para criança, a última que foi lá na Praça Roosevelt, nossa, foi um dia de festa maravilhoso, né? Então, isso é muito importante, sem dúvida a cultura é um aspecto importantíssimo de inclusão e que faz aquilo, ela tem um poder agregador que faz aquilo ou resgata para a gente o sentido da cidade, que é o sentido de encontro. A cidade é para as pessoas se encontrarem, é para as pessoas conviverem, não é para cada um fazer seu quadradinho privado, entrar dentro do seu carro e não olhar para fora. Até quando a gente anda no transporte público ou no individual, a perspectiva que a gente tem da cidade é completamente diferente. E a cultura no espaço da cidade, como tem sido promovido, sem dúvida nenhuma, é um aspecto importantíssimo da inclusão em todos os seus aspectos, educacional, de desenvolvimento urbano, de tudo, né? Bom, antes de passar, eu tenho mais uma pergunta. Eu queria agradecer aqui os internautas, nós temos 723 pessoas que estão nos acompanhando pela internet, então um número significativo, além dos colegas aqui presentes, e encaminhar a próxima pergunta. Posso fazer? Boa noite. Eu queria fazer uma pergunta para o professor Márcio Postman. Sou professor, trabalho com formação de professores, e gostaria de perguntar se vocês têm no projeto o desdobramento desse texto nas áreas, de dar continuidade nesse texto para que se consiga se desdobrar nas áreas. E para a dona Estela, eu também gostaria de perguntar se há possibilidade, a gente acompanha o trabalho da Secretaria Municipal, que eu acho que tem sido
tem se transformado nessa gestão positivamente e se há a possibilidade também de recortar esses dados para chegar até a formação do professor, para que esse dado seja manipulado lá na escola, na formação continuada desse professor, se há essa possibilidade. Bom, como ele fez a pergunta para os dois, eu faço para o Alexandre, aí facilita a resposta. Na verdade, assim, apesar de preferir e de entender e de querer o processo democrático, a gente tem uma angústia que a cada 4 anos nós podemos ter trocas de projetos nos municípios em especial. E a minha pergunta é como que o pesquisador, a partir de que vocês trazem esses dados e esses dados servem para o planejamento das gestões, mas como o pesquisador vê essa possibilidade de inconstância na implementação dos projetos baseados no planejamento, né, a partir desses dados? Como que o pesquisador percebe isso e se ele também fica angustiado com isso? Bom, agradecer então as duas considerações muito importantes do ponto de vista da perspectiva que abre. Nós estamos, já entregamos para o Cortez, não sei se ele vai liberar, mas a nossa ideia é que saia um segundo volume. Você que está fazendo Libras aí? Não. Tem que aprender como é que é assim em Libras para você dizer o livro. Bom, mas nós já entregamos para a editora o segundo volume, que então, na verdade, é um retrato. Aí ele vai abrir por cada um dos indicadores a possibilidade de analisar melhor o que evoluiu olhando o território nacional, os estados e municípios. Está falhando aqui. Mas é isso. Eu vou compartilhar a resposta com a nossa secretária adjunta de Educação. Vou pedir para ela falar, depois eu comento a sua pergunta, que eu acho que ela vai responder com mais propriedade que eu. Bom, gente, boa noite a todos. Márcio, parabéns, Alexandre, doutora Anistela. Eu acho que a doutora Anistela trouxe algumas questões relevantes aqui para nós, né? Quando ela aponta a importância dos municípios levarem em consideração os dados, né? E organizarem, implantarem as suas políticas a partir dos dados indicadores. Eu acho que isso é fantástico. Mas respondendo ao nosso professor, primeiro aí, parabéns por ter vindo, enfim, por ter se colocado, por ter falado dos programas da Secretaria de Educação. Eu estava pensando aqui, Márcio, que nós podemos, nossa Secretaria de Educação, podemos adquirir esse livro e encaminharmos para as nossas unidades educacionais. A exemplo do que fizemos, professor, com um livro que subsidia o professor para ele poder participar do mestrado profissional em matemática, para concorrer a partir dos editais que já foram lançados. Então, nós encaminhamos um livro para cada unidade educacional e eu penso que nós podemos fazer da mesma forma. Eu gosto muito da sua sugestão, que subsidia e ajuda também o professor no dia a dia. Obrigada. Muito obrigada, Joane. Só complementando, a sua pergunta é excelente e acho que coloca também essa postura do professor. A gente aqui acabou salientando muito a importância da informação para o gestor, mas a informação é importante para todo mundo que trabalha com o aspecto social de alguma forma. E para o professor, é fantástico. O professor precisa de elementos para trabalhar em sala de aula, para ter também um termômetro de para onde ele vai, para medir o que ele está fazendo. Então, dados e informações também são muito importantes para o professor. A gente está com um desafio que eu não sei se a gente vai conseguir enfrentar, mas nós estamos tentando. São Paulo está produzindo um sistema, o CIMESP, que a semelhança do que foi feito no MEC com o CIMEC, que foi inclusive premiado e passado para outros ministérios começaram a fazer, começou a ter um sistema integrado das informações educacionais, né? A gente gostaria no município que o CIMESP aqui no município, a gente está tentando trabalhar para isso, tivesse um módulo da criança que pudesse integrar as informações de educação, saúde, assistência social referentes à criança, para que a gente também tivesse mais elementos. Se a gente vai conseguir, eu não sei, mas a gente tem essa intenção. Respondendo a sua pergunta, é evidente para nós pesquisadores sociais a quebra do ciclo, né, de políticas públicas, ou da mesma tendência ou prioridades escolhidas no segmento da política pública,
torna mais complicada a vida do pesquisador, no ponto de vista da avaliação dos impactos de determinada política, até porque algumas políticas ainda não deram nem tempo de se desenvolver e ter um impacto dentro da sociedade ou do grupo vulnerável que ela quer atingir, especificamente um grupo social. Mas queria também aproveitar a oportunidade e ressaltar que o uso dos indicadores da mensuração no processo de planejamento, como você colocou, tem sendo cada vez mais usado dentro do ambiente da política pública, pelos gestores públicos, né? Se antes isso era algo mais do governo federal, né? Se a gente fosse pegar até o período do governo autoritário, o planejamento era algo, né, antes da descentralização, que não era muito usado no campo local. E hoje, se você foi pegar, eu fiz uma pesquisa abrangente nos municípios abaixo de 50 mil habitantes, onde você observa prefeitos e secretários utilizando amplamente indicadores para tomar sua decisão e para monitorar as suas políticas, né? A gestão por resultados, isso já é algo que antes era muito preso ao governo federal, também alguns governos estaduais, você já vê diversos municípios atuando no sentido de olhar os indicadores, de olhar a mensuração, e o ato da exclusão também torna-se um instrumento importante para isso, para definir prioridade, né? Você consegue saber, um gestor municipal, por exemplo, consegue saber se seu município está melhor ou pior colocado em determinado indicador perante aos municípios da região. E aí consegue definir qual que é o problema que ele quer atingir, né? Fazer política pública é priorizar e analisar qual problema você quer atingir com um recurso limitado. Então, Posso fazer só um comentário também sobre isso? Tem a flecha invertida, que é o seguinte: a população também, ao olhar para os indicadores, pode avaliar e escolher melhor, né? Pronto? Terminou? Boa noite a todos. Gostaria de agradecer a presença aí daqui dos autores. Mas eu falo não como editor, que tenho o prazer de editar este livro e outros livros desses autores que tratam das questões sociais do nosso país, mas principalmente como cidadão brasileiro. Nós temos, que inclusive agradeço a senhora secretária, enfim, todos vocês que estão aqui, porque é importante que este livro, com estas análises, como o professor falou, esteja disponível para a população, principalmente aqueles que são gestores, precisam de conhecer essa realidade, mas só vão conhecer a realidade se tiver um livro, tá certo? Então, só digo, senhora secretária, a senhora já falou por mim, não é? Mas nós gostaríamos de poder fazer alguma coisa com a secretaria, com as bibliotecas, escolas, não sei, para que este livro esteja rapidamente disponível para serem discutidas estas políticas. Tá certo? É por aí. Muito obrigado. Bom, então estamos encerrando o evento. Eu queria agradecer a presença de todos aqui que acompanharam essa reflexão. Agradecer as pessoas que estão nos acompanhando pela internet também. Muito obrigado.